E a Marina lá, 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 lá. Oi, Jefinho! Coloca pra comer o seu bolo! Vem aqui, Marina, que boy magia que você arrumou, hein, fia? Maravilhosa! Quanto tempo de namoro? É, ó... Tem que ter um ó coletivo, gente. 10 anos, ele é seu Bruso campeão, então, é isso? Jefinho! Dá uma voltinha, já viu o corpo todo, vai dar. Ó... Nossa, uma carne friboi, né? Olha! Amei! Jefinho, você conheceu Marina onde? No Coque. No Coque. É o quê? É o clube? É uma escola. Ah, uma escola. Faliu, né? É computação, é isso? Ah, o dono do Coque tá aqui, é isso? Ah, entendi. Ele falou no Coque, eu pensei em besteira. Não posso falar o que eu pensei, não, viu? Aí você conheceu ela, como é que foi a cantada? Ah, foi... Entendi, entendi. É isso, né, Jé? Você fez a dança do acasalamento pra ela, você lembra? Entendi! Amor, aonde vai ser a lua de mel? Gramado. Oh, amor, vou te falar uma coisa, Poços de Caldas tá em alta, viu? Tá, o bacana, você assinou um documento hoje, né? Sim. Você levou a certidão de nascimento pra poder pegar de casamento, não foi? Foi. Você sabe qual é a finalidade disso? É saber que a tua vida acabou hoje, viu? Daqui por diante, você acabou. Acabou de começar a te obedecer! Quem vai mandar na sua casa? Acho que sou eu. Amor, eu acho que você foi entregue em outra vida, certeza. Na reencarnação, Jesus olhou pra ela e falou: foi uma bicha muito boa, toma, xoxota, vai! Eu vim atrás dela e falei: cadê a minha? Jesus falou: pegadinha do malandro. Jefinho, sabe de onde eu sou? Campinas. Aí o pessoal me olha e fala, viado, fala, acertou! Ó, tô muito feliz em estar aqui. Vou falar o nome de todo mundo que me chamou pra estar aqui no final, mediante o pagamento de R$100, tá? É o seguinte, ó. É uma prova, a gente vai querer ver se você tá realmente preparado pra lua de mel, tá bom? Então é o seguinte, ó, você vai ficar aqui, Marina da Montatia, vem cá, ó. Vai tocar uma música, a gente quer ver como é que vai funcionar a dança do acasalamento em Gramado. Aí você faz uma coisa tipo assim, ó, tchá. Aí você vai, tipo, dança na minhoca, assim, ó, em direção pra ele. Você assistiu Procurando o Nemo? Lembra aquele tubarãozinho, quando ele chegava perto, ele fazia... Oi... Tá uma coisa assim, aí paga um peitinho, assim, tranquilo, tá bom? É uma festa de família, tá bom? Só pra avisar a criança que não é o show do Patati Patatá, tá? Eu sei que vocês confundem, mas é isso que tem pra hoje, tá? Tá preparada? DJ, agora...